Valendo, Cracrete! Muitíssimo obrigado pela sua contribuição, pela sua participação nessa campanha que nós fizemos de coração através da DJ Ban Electronic Music Center e uma legião de parceiros, os DJs, os artistas, os convidados que se dispuseram a vir aqui no mês de fevereiro, no mês da música eletrônica 3, para concretizar essa ação, essa promoção. E também nesse mês de março, onde a gente comemora dia 9, o Dia Internacional do DJ, e que a gente, através da Pioneer DJ, fevereiro e março, estamos sorteando um controlador profissional DDJ-SX. Para concorrer, era muito fácil, bastava se matricular em cursos ou comprar produtos da Ban e já ganharia cupons, não é verdade? E em fevereiro, além disso, tinha desconto dos cursos. Então foi uma promoção bem bacana que, para se ter esse desconto, precisava doar 2 kg de alimentos não perecíveis. Tem gente que doa até mais. Nós fizemos alguns eventos aqui na Ban, onde a gente arrecadou também 2 kg de alimentos para o ingresso das pessoas nas festas que nós fizemos. Em março, no Dia Internacional do DJ, é o dia do sorteio, mas nós fizemos do dia 1º ao dia 9 uma ação bem bacana, onde não tinha mais os descontos dos cursos, mas a partir do momento em que se comprasse qualquer produto na Ban ou fizesse o curso, doando mais 2 kg de alimento, dobrava a chance de ganhar, portanto tem cupons em dobro. Então, muito obrigado para você que participou, boa sorte, a gente vai fazer a contagem, porque a nossa meta é 1 tonelada. Vamos ver o que vai acontecer? Vamos lá! Cada linha dessa aqui tem 10 quilos, né, dos pacotes de 1 quilo. E aí, Paquita, tem quantos aí? 180. 180, peraí. Paquita já foi lá anotado no cabelo, olha só que legal. Matemático Rafael de Souza, quantos quilos nós temos em 45.900 ml de óleo? 38.160. 38, então vamos marcar 38, vamos subir aqui 200 e a gente faz a anotação ali pra gente não se perder. Vamos lá, continuando. Você tá prestando bastante atenção, né? Eu te deixei jogar. Oba! Os pacotinhos de 1 quilo, pelo jeito, finalizaram. Ou deve estar ali, né? Porque eu tenho toque e organizei tudo. Mas olha a madeira! Olha o que aconteceu com a madeira! Olha aí! Vamos somar aqui, vai Paquita, conta aí. Conta aí, conta aí, conta aí, conta aí, conta aí. 8. Auditoria. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 84, 86, 88, 90, 92, certo? Mais 92. Agora vamos entrar no... Será? Com arroz. Agora nós vamos entrar no feijão. Preparada para feijão? Bora lá. Ô câmera, você não subiu aqui, cara? Já chegamos até aqui, ó. E agora a gente vai contar quantos quilos a gente tem aqui de feijão. Não falou que tinha acabado, ô engraçadinha? Acabou agora. Filha da mãe. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 184 quilos de feijão. Vamos marcar ali na nossa luzinha. 340 cada pacote. 1, 2, 3. Yeah.
Então vou fazer a conta. 39 vezes 340, ok? Então nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então nós temos aqui 25.200 mais 25.200 mais 24. Então peraí, 25.200 mais 24. Então vamos lá. 49.2, 49 quilos. A união faz a força. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 92, 93, 94, 95, 96 quilos para adocicar a vida de pessoas. 96, certo, galera? 96 quilos de açúcar. Bom, aqui nós colocamos um campinho chamado Outros, galera, porque é o seguinte, nós até entendemos que é de coração, né? Mas vamos lá, farinha veio. Dois quilos e 400. Tá vivo, hein? Mais 3.5. E aqui, agora as especialidades. Por favor, dê aqui, dê as especialidades. Vamos lá. Dê as especialidades. Vamos. Gelatina. Mas vamos até fazer propaganda aqui da empresa, ó. Gelatina, não vamos somar. Pô. Gelatina incolor. Gelatina sem sabor. Sem sabor. Ah, do caralho, hein? Gelatina sem sabor. Vamos lá. Maizena. Maizena, né? Maingreja. Eu sei que foi de coração, mas porra. Mas é que depois que você fizer, meu. Dá um quilo aí no tanque. Verdade. E nós temos aqui os miojinhos também. Miojo. E esse aqui tá moído ainda, mano. Tá aqui na merda. Mas enfim, de qualquer forma, estamos agradecidos. Não vamos somar isso aqui. Agora vamos somar tudo? Ok, agora a gente vai somar. Vamos começar aqui pelo óleo, que deu 38.1. Aê! De outros a gente tem 24 mais 5 mais 3,5 mais 8,5, total de 79.1. Aê! De molho a gente tem 13.6. Vamos para 92.7. Aê! A meta é uma tonelada. Macarrão, nós temos 20 mais 492. 49,200, pô. Nossa, é pra caramba, tudo isso de macarrão? Ah, é? É. Então, peraí, que eu errei. Tá errado. Então, menos 492 igual, sente isso, mais 49,2, total de 161,9. Aê! Mais 96 de açúcar, mais 7 de sal. Total 264,9. No feijão, 184 mais 2, chegamos a 450,9. Mais, meu Deus, 451,9. Mais 92. Mais 30, mais 30, mais 200, é o total de 803,9. Aê! Será que vai dar? Mais
115 mais 240 igual 1150! Tinha um idiota ali atrás, desculpa. E queremos agradecer de coração a esses caras, a essas pessoas que se dispuseram, que saíram de suas casas para vir aqui compartilhar um pouco de conhecimento na BAN, oferecendo um pouco do que sabem para que você pudesse aprender. Então nós colocávamos ali a hashtag você ajuda e é ajudado, porque além de ter aí as aulas com esses feras, vai concorrer a um DDJ-SX2 e vai ajudar muita gente. Isso é o que é o mais legal. Então obrigado ao Bruno Zacarias, grande coach, que também tem cursos aqui na BAN, ao nosso querido mestre DJ Marnel Salles, o André Salata, René Castanho, nosso professor de Ableton aqui na BAN. Quem mais? Agradecer aqui especialmente também a... Vamos lá. Vamos lá. Nedo Lopes, BAN, sou eu. E claro, no meu painel não participei sozinho, né? Então nós tivemos ali o Everton Waldman da Equipo, o Ricardo Kawasaki da Ableton, o Raul Contreras da Native Instruments e o Shao, que representa em Music Brands, Numark e Emaudio, e a Kai. Também agradecimentos a Cláudia Sef, que fez um painel muito bacana, com o Gonçalo Vinha da DJ Sound e também da Mixmag, Lucas Wag da Fause, Bruna Galigari da Hot Content, a Carla Castellotti, a Carla é da House Mac, e a Gabriela Loski é da Thump. Yes, Thump e Vice. Francisco Velasquez, o nosso professor de sound design aqui na BAN. Depois, na outra semana, nós tivemos aqui, aí nós tivemos uma festa onde a gente arrecadou alimentos também. É, a festa do Manu, a Esmaga, a festa do Marnel, tem Base. A festa The Power e Projeto Vitrola. E teve mais uma festa, hein? Esqueci qual que é a festa. Esqueci, daqui a pouco eu lembro. Cybase, valeu Cybase, DJ Will, nosso professor aqui na BAN também. O nosso querido Will é especialista de Native Instruments. Nós tivemos o Mr. Jam, grande Mr. Jam. Felício MTX, que é o nosso querido professor de marketing, faça você mesmo. Nosso professor GKD, que é especialista de produtos da Pioneer DJ. O Ronaldo Pacheco, que fez um painel sobre techno, que teve Daniel 1, teve o Márcio Zanzi, teve o Mano Vilas. Teve mais um cara também. Não teve? Tem só isso aí? Tá. Nós tivemos o Destroyer aqui também, grande parceiro. Bruno Furlan arrebentou, muito obrigado, bro. Dutch Loud, nosso aluno, que mora lá em BH e que tá arrebentado por aí, graças a Deus. Obrigado, Marcos. Fractal também deu um puta suporte pra gente. E depois, na segunda-feira, nós tivemos Ilusionais, que arrebentou também, fez aqui inclusive um set super show de bola. Bom, se eu esqueci de alguém, mil desculpas, mas acredito que estejam todos aqui. Agradecer a nossa equipe da BAN TV, ao Pérez, que fez toda essa ação aí que você está acompanhando, ao Thiago De Luca, nosso coordenador de cursos, a Daniele Drismos, a minha esposa, que sempre está envolvida em todas as ações que o BAN inventa. E, pô, agradecer a todo o staff da BAN e principalmente a você, que colaborou muito para essa campanha e que vai fazer a diferença na vida de muitas pessoas. Um agradecimento especial ao Richard Mercado, da Pioneer DJ, ele que é o Sales Manager da América Latina e que gentilmente nos ofereceu a Pioneer DJ-SX2, que a gente vai sortear aqui na BAN TV, tá? Então, muito obrigado a você que participou. A gente vai fazer mais campanhas, já vem aí engatado nessa, uma campanha do leite. A gente vai ver direitinho o que a gente consegue arrecadar, porque essa aqui a gente, ó, bateu na trave. Aliás, voltando aqui, Marco Marcelino e Rafael, vocês foram fundamentais nessa campanha. Muitíssimo obrigado de coração, porque vocês viram a minha postagem de que nós estávamos com 730 quilos e possivelmente a gente não ia alcançar essa meta de uma tonelada. Mas vocês doaram sem ter comprado nada, sem ter feito curso, vocês doaram de coração, mandaram entregar aqui, vieram pacotes fechados. Então muito obrigado, que Deus os abençoe e também abençoe a todos, inclusive quem deu o tanque, não tem problema, deu de coração,
Tamo junto. Obrigado e até a próxima. Fiquem com Deus. Essa é a DJ Ban Electronic Music Center, apenas a plataforma de tudo isso. Que Deus ilumine a todos nós e que essas pessoas que recebam esses mantimentos sejam muito, muito felizes. Aliás, nós vamos postar na nossa fanpage todas as instituições de caridade que nós vamos beneficiar com esses alimentos. Até logo. Ai, caralho, como é que eu levanto aqui? Ai, cara, eu não consigo levantar. Tô doendo. Ai, meu pé. Tá gravando por quê, porra?